Comerciantes fizeram um buzinaço hoje pelas ruas de Maringá, no Paraná. Eles pedem que o prefeito revogue o decreto que mantém o comércio fechado por causa do coronavírus. Os empresários querem que o comércio volte a funcionar de forma gradativa a partir de segunda-feira e que cada empresa se responsabilize pelo fluxo de pessoas e pelos cuidados com clientes e funcionários. O prefeito de Maringá, Ulisses Maia, diz que está seguindo os protocolos de saúde para prevenir a contaminação do coronavírus. Outro buzinaço aconteceu em Ipatinga, Minas Gerais. Um grupo de comerciantes e trabalhadores autônomos fizeram uma carreata pelas principais ruas da cidade. Eles também pedem a reabertura do comércio a partir de segunda-feira. Uma reunião com o prefeito foi marcada para discutir a proposta. A quarentena continua em vigor.